verdade. Dois amigos como a gente nunca param para comentar sobre como... O Premium oferece o melhor do Spotify. Sem a... Radio's on and I'm moving round the place. I check my look in the mirror. Wanna change my clothes, my hair, my face, and I get nowhere. I'm just living in a cloud like this. There's something happening somewhere. Baby, I just know. Just dancing in the dark.
Enemy double kill. Thank you.
Sabe quando você tá ouvindo aquela playlist incrível no Spotify e aparece um anúncio que corta todo o clima? Tipo isso que você tá fazendo agora? Tipo isso. Então, com o Spotify Premium, você acaba com todos os anúncios. Tipo esse. Experimente grátis por 30 dias e esqueça dos anúncios. Até este. A gente não se ofende. Clique no banner para saber mais. Kill. Double kill.